Bom dia, gente! Como vocês estão? Estamos ao som do quê? Ai, será que vai dar efeitos? Não, para. Vai dar copy. Para, mano. Acho que essa música já é de domínio público. Ah, não sei. É sim. Não sei, mas pra não dar copy, vamos pausar, né? Vamos cantar ela, então. Lumpa lento. Eu não sei a música. Bom dia não, é vlog. Nossa, esse vlog já começou no caos. Pedro está aqui. Oi, amor, Pedro tá fechando caixas. Meu pai veio agora, né? Agora? Minha mãe também. Eu tava lavando louça. Já estamos aqui finalizando as caixinhas. Estamos finalizando. Sofia, dá oi aqui pro vlog. Bom dia! Sofia tá finalizando as notas fiscais pra gente ver se tá tudo certinho. Já temos Inter e Bia Box aqui. E agora, partiu embalar Bia Box. Partiu? Bora? Yes! Bora então! Meus pais acabaram de sair pra comprar mais papel craft e eu já vou começar a embalar as caixas. Eu tô na Bia Box agora. E aqui é o seguinte, gente, não vou mostrar de longe pra não mostrar os nomes dos clientes, mas é que eu tenho toda a lista de cada caixinha. Então... aí eu vou vendo pela lista, vou começar com as Bia Box, depois Inter e a Max a gente vai deixar por último. E vamos lá, vou pegar aqui, ó, coloco o papelzinho craft aqui, coloco a caixinha de ponto cabeça aqui e agora é só embalar. Acabamos de finalizar as Bia Box normais, então tem aqui também, e o Pedro tá terminando de trazer. O que, que a gente tá fazendo agora? Eu vou checar todas as caixas, eu já tô aqui com os cheques, né, aqui ó, quem tá em laranja é porque tem alguma pendência, alguma coisa que... Adorei que a gente tem um cenário mais diferentão aqui, né? A gente tá na sala de casa agora, gente. Então aqui em laranja são as pessoas que têm algumas pendências, que daí a gente vai deixar pra resolver depois, na segunda-feira de manhã. E as verdes estão ok. Aí pra ter 100% de certeza, eu vou fazer um check de novo. E daí as Bia Box vão ficar todas num lugar, as Inters em outro e a Max em outro. Porque se acontecer alguma coisa, a gente sabe onde que estão as caixinhas. Pedro já trouxe aqui, oi amor. Oi. Tudo bom? Tudo. Agora eu vou checar e daqui a pouco a gente começa nas Inters, né? Já terminamos a Bia Box normal? Tá fazendo, pai? Nada? Tá boa essa bolacha integral aí de... E aí, amor, tudo bem? Tranquilo? Que foi Bia Box normal, né? Quero ver chegar na Max. Gente, a Max somando a Bia Box normal, a Pocket e a Bia Box Inter não dá Max. A Max é a que a gente mais tem. Será que é porque o pessoal ama o clube? Acredito que sim, né? Ó, já estamos aqui, vou mostrar aqui pra vocês. Um tour pela minha casa, né, gente? Um tourzinho. Aqui estão as Bia Box. Agora nós vamos fazer a Bia Box Inter. Dá um oi aqui, galera! Oi! Ai, ele deu tchau, viu? E agora nós vamos para a Bia Box Inter. A gente vai terminar a Inter antes do almoço. Agora são, deixa eu ver aqui, 6:30. A gente vai sair pra almoçar 1 hora da tarde. Então agora nós vamos terminar a Bia Box Inter. E aí depois do almoço é dale na Bia Box Max, né pai? Então, bora lá, vamos ver o que minha mãe tá fazendo aqui. E aí, Lumpa Lumpa 2, mãe? Uhul! Tudo bom? Tudo bem, estamos aí. Essa é a Max, já tá começando a embalar, né? Já. A Max, a gente já fez umas contas de quantas precisam já ser embaladas. Então a gente já tá fazendo aqui. Agora vamos começar a Bia Box Inter, que tá ali, ó. Ali, a Bia Box Inter tá ali. Bia Box Inter também finalizada. Agora nós já estamos na Max. A Max já tá aqui. Só que a gente tá fazendo, gente, a Max. Mas agora também são, deixa eu ver aqui. 3:15, então a gente tá super bem no horário, a gente quer terminar umas 6:30 da tarde, então acho que vai dar bem tempo, então vamos lá voltar pra continuar aqui as Bia Box. E agora partiu Bia Box Max, olha aqui, olha a quantidade de gente aqui. E assim, ó, uma coisa que eu achei legal é que eu filtrei pra quem tem agregado e pra quem tem Bia Box, Bia Pocket agora. Então, ó, vou vir aqui, Bia Box, Bia Pocket, e aí é só ir colocando ali. E dá oi aqui, gente, como estamos? Aí eles estão embalando enquanto eu vou separando um por um e vou colocando verdinho pra quem eu já separei. Então, bora lá! Eu não sei estralar com essa mão, gente.
descendo e vamos lá, porque agora é todo mundo. Eu vou pegar ali nos agregados, vou voltar pra cá, pegar a pocket, pegar a Bia Box e vambora. Cristiane. Vou pegar da Cris. Ai, eu tenho um monte de Cristiane. Cristiane Ramos. Gente, eu amei essa caixa aqui. Olha a quantidade de coisa. Isso aqui é da Gabriela. Da Gabriela Silva, maravilhosa. Vamos ver aqui. Ela ainda por cima tem Pocket e Bia Box Max. Vamos pôr aqui. Nem cabe na caixa, gente. Socorro. Como tem muita caixa ali esperando, eu vou dar uma força aqui pra eles e já vou colocando os pedidos agregados dentro das caixas. Aí ocupa menos espaço ali. Então, bora lá. A gente aplica de novo o cheirinho, tá bom? Por isso que... Aqui não tem dó, não. Por isso que as caixas chegam super cheirosas. E eu vou pôr esse pedidão aqui da Gabi. Vamos lá. Daí a gente tem que ver o melhor jeito. E assim, a Bia Box dá certinho aqui dentro. De encaixar. Ó. Deu boa. A carteirinha da Gabi. E eu nem acredito que são... Que horas são? 20 para 6 e tamo o que, gente? Terminando? Uhul! Faltam só reembalar essas daqui. Então essas daqui... reembalar não, na verdade fechar... elas, porque eu tive que abrir elas. Agora a gente tá levando todas as caixas lá pra baixo. Vou mostrar aqui pra vocês. Essas daqui são uma das últimas. Aqui, ó. Todas elas estão aqui. E aí a gente vai levar lá pra baixo. E lá embaixo eu confiro e dou check aqui na minha planilha. Olha essa linha de produção, hein, mãe? Oi? Oi, tudo bem? Tudo bem? Finalmente terminamos, mãe. Foi rápido esse mês, hein? Claro. Eu e a Sofia deixamos tudo tudo prontinho. Sofia. Aqui tem que pôr numa caixa, mãe. Aí faltam só fechar... Ah, tá. Achei que você tava procurando a caixa. Eu já tô mais pra lá do que pra cá. Vou levar essas caixas lá pra baixo, vou conferir. E aí, faltam só essas aqui pra dar o check final. E aí, pai? Olá. Tivemos uma... Eu acho que foi mais rápido esse mês porque tivemos um ajudante extra. Pois é. O Igor. Sua mãe. Olha Igor. Isso, ele já tá todo. Olha isso, gente. Aqui são as caixas. Ainda tem mais caixas lá em cima, só que eu já entreguei os pontos aqui, ó. Planilha quase fechada. E sabadou, hein, pai? E o Igor ali. Gente, esse é o primeiro mês que foi, assim, super tranquilo. São 6 horas da tarde do sábado e a gente já terminou. E o estoque tá organizado. Primeiro mês que isso acontece. Na verdade, uma coisa muito legal que a gente fez esse mês... É que a gente desceu todas as caixas, então fizemos todas as Bia Box normais primeiro. Descemos tudo, Inter, descemos tudo, Max, aí foi descendo aos poucos. Então aqui, ó, tá ali. Oi, amor. Oi. O estoque tá bem livre. Aqui temos caixas, por quê? Porque amanhã, no caso domingo, nós vamos subir as prateleiras e meu pai pensou em um jeito pra gente remodelar todo o estoque aqui pra caber mais coisas. Então assim... Fiquem de olho, já corre se inscrever aqui embaixo, porque vamos ter vídeo de vlog organizando aqui o estoque. Então já corre inscrever-se aqui e ativa muito sua notificação, porque esse vídeo vai estar demais, gente. A gente vai mudar tudo aqui. E a ideia do meu pai tá super legal. E vamos dar tchau aqui, amor? Tchau.
Espero muito que tenham gostado do vídeo de hoje. E até... Ah, tá. Agora sim? Tava com o negócio na mão. Tá. Agora sim? Agora sim. Até a próxima. Tchau.